La Delegación de la Procuraduría General de la República, PGR, em Jalisco informou que destruiu e inabilitou mais de 32 mil litros de diversas substâncias Y, ao menos 28 toneladas de precursores químicos. Los químicos foram assegurados em zonas serranas, onde ubicaram laboratórios clandestinos para fazer droga sintética. De acordo com a PGR, a eliminação de las sustancias se realizou depois de que las diligências hechas por el ministro público de la Federación, assim como por el órgano interno de control de la PGR Y, peritos especializados em química forense, validaram el peso Y cantidad de las sustancias químicas. Asimismo, especificou quais foram as substâncias que se eliminaram: 69 litros, 980 ml de 1-fenil-2-propanona, 340 kg de 2,2 azoxisobutironitrilo, 5 toneladas, 347 kg, 488 gramos de acetato de plomo, 1 tonelada. 261 quilos, 960 gramos de acetato de sódio, 1.566 litros, 985 mililitros de acetona, 2.856 litros, 575 mililitros de ácido clorídrico, e Y 150 kg de ácido fenilacético. Assim como 4.382 litros, 970 ml de ácido sulfúrico, 2 toneladas, 346 kg, 649 gramos, 500 mg de ácido tartárico, 3.299 litros, 946 ml de álcool etílico Y, 3.238 litros, 114 ml de álcool isopropílico. https://t.co/3epolpic.twitter.com/iv2986kpgrmexico@pgr_mx, July 12, 2018. Também eliminaram 246 quilos, 483 gramos, 900 miligramos de cianuro de potássio, 1 tonelada, 459 quilos, 880 gramos de cianuro de sódio, 1 tonelada, 974 quilos. 996 gramos de cloruro de amônio, 98 quilos, 982 gramos de cloruro de mercúrio, 25 litros de fenil acetonitrilo, 149 litros, 990 mililitros de feniletanol e Y, 3.309 litros, 400 mililitros de formaldeído. Finalmente, outras substâncias foram 29 litros, 990 ml de hidróxido de amônio, 11 toneladas, 18 kg, 551 gramos de hidróxido de sódio, 7 mil litros de metilamina, 1.374 litros, 760 ml. De morfolina, 50 kg de sulfato de amônio, Y, 875 litros, 596 ml de tolueno. La eliminação de estas sustâncias se hizo em las instalações de uma empresa especializada e Y autorizada. Com informação de 20 minutos, página 24, Noticieros Televisa e Informador, anime-te a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários powered by Facebook Comments.